aqui fazendo a trilha do Pico do Itacolomi, no Parque do Itacolomi, em Ouro Preto. Estamos fazendo ela um pouquinho acelerada, porque a gente está com um pouquinho de medo da chuva, está bem nublado. Também dá medo de chegar lá e não dar visão. Mas decidimos fazer assim mesmo, porque a gente já estava aqui no parque e não queríamos mais perder tempo, né? Porque nossa chegada aqui em Ouro Preto foi bem conturbada, então a gente perdeu aí uma tarde, uma noite, só resolvendo burocracias. E a gente decidiu arriscar. Tomara que dê tudo certo. É, o pico do Itacolomi acho que não vai ser hoje não. Olha a chuva vindo ali. O pico tá ali. Só que aqui é muito aberto. E é muito perigoso de raio. O que a gente faz? Gente, tá começando a chover e nós vamos ter que abortar a missão. Vamos ter que voltar. Ali é o final. Mas, aí mas tá é perigoso, muito. Tá começando a chover. É, então a gente tá aqui no meio da trilha, aguardando como é que o clima se comporta, porque a chuva vai e volta e a gente está procurando um abrigo aqui embaixo de uma pedra para ver se a gente se protege aí da chuva, né, e de raios também. E se a gente continua até o pico, né? Vamos ver. É, estamos voltando pela segunda vez. Missão abortada de novo. Ah não, muito triste, aqui é muito lindo. Eu queria muito ver o pico, mas a gente pagou R$20 para entrar por pessoa, R$40 aí, então não vai dar para pagar de novo pra gente tentar vir, não. Fazer o quê, né? Fazer o quê? O tempo abriu e lá vamos nós outra vez. Ah, pessoal, o tempo abriu. Acredito que o tempo agora está a nosso favor, né? Vamos continuar a trilha para a gente chegar até o pico. Vamos lá, não para não. Chegamos com muito custo, mas conseguimos chegar. Vale muito a pena a vista. Valeu a pena vir. Atenção por causa da chuva, porque é muito aberto e claro, pra gente que era perigoso. Então a gente ficou um pouco receoso, mas ainda bem que a gente insistiu e chegamos aqui. Então é isso aí, missão completa, né, amor? Graças a Deus, deu tudo certo. A gente achou aqui um. Tá gostoso aqui, viu? Muito bom. Pronto, missão cumprida, estamos voltando. É, a vista daqui é maravilhosa, linda, sensacional. E assim, foi muito difícil porque nós viemos hoje fazer essa trilha, a gente gosta sempre de acordar cedo e fazer todas as trilhas cedo, já é um perfil nosso. Mas aí, hoje a gente foi resolver a questão lá do carro, então a gente ficou bem chateado, a gente estava bem triste assim, né, por esse imprevisto. E só que o que acontece, no caminho da delegacia, para onde a gente estava, assim, é bem próximo aqui do Pico do Itacolomi, onde a gente resolveu tudo. Então ele já estava aqui e a gente resolveu fazer, mesmo mais tarde. Só que o clima estava muito instável e falavam que era muito perigoso. Então a gente ficou bem triste, com medo de não conseguir concluir. Desistimos duas vezes, mas insistimos e persistimos. Só que o que é mais importante que eu quero passar aqui para vocês agora é que, assim, é você se conectar, sabe?
com a natureza, pedir à Mãe Natureza que abra os caminhos, que permita que você adentre aonde ela permitir você entrar, né? Então, assim, nesse momento que eu tava bem chateada, eu pensei bem, levei meu coração e falei, por favor, faça com que tudo dê certo. E tudo deu. Então é isso, pessoal. Com essa vista maravilhosa, a gente encerra o vídeo de hoje. Para acompanhar a continuação dessa aventura, se inscreva aí no nosso canal, assina o sino de notificações, se inscreve lá no nosso Instagram e vem com a gente. E siga também nosso Instagram, vqv.trips, e acompanhe aí todas as nossas aventuras. Hoje foi revitalizador porque a gente estava precisando bastante disso aí depois do imprevisto que a gente teve. Então, hoje foi ótimo, né, amor? Com certeza, estar dentro da natureza, estar próximo da natureza é muito maravilhoso e nos deu todo o gás aí para continuar. Agora vamos voltar. Tchau, tchau, pessoal. Tchau.